Bom, gente, boa noite para todos. Boa noite. Que Jesus possa nos abençoar nessa noite tão especial para todos nós. Hoje, de uma forma extremamente importante para os nossos corações, dia 13/12/2013. Os números são sugestivos para a gente refletir. Nós estamos nesse encontro desta noite, vamos dizer assim, concluindo toda uma etapa de trabalho que foi por nós assimilada, porque ela foi estabelecida como meta pelo mundo espiritual, aqueles que nos tutelam, que 2013 foi um projeto de muitos desafios, muitos estudos, momentos de muita emoção, instantes de desafios, instantes difíceis, preocupações, ansiedades, vencendo obstáculos para poder estar na casa espírita, testemunhos maiores para conseguirmos, de alguma forma, realizar, implementar um pouco que nós estamos assimilando na casa espírita, no nosso dia a dia, junto aos familiares, na nossa área profissional, no campo social, enfim. Em alguns momentos, lidando com doenças, com escassez, com violência, com indiferença. Mas eu não tenho dúvida de que, embora todas as dificuldades, o ano de 2013 foi um ano muito mais fertilizante, muito mais dinâmico, muito mais importante do que a gente possa imaginar. E nós podemos depreender com muita clareza e tranquilidade que o ano de 2014 ele virá com novas possibilidades, e a espiritualidade conta com o nosso desprendimento das questões que não mais fazem parte do que nós idealizamos, para que nós possamos, juntos, como irmãos, como família, podermos construir essa nova etapa a partir do que nós conquistamos no ano de 2013. 2013 foi mais um degrau. 2014 se apoiará as nossas ações, os nossos sentimentos, nestas construções já fixadas. Não podemos pensar na evolução avaliando ciclos distantes ou estanques ou dissociados de etapas anteriores. É todo um processo que se encadeia. É todo um mecanismo de progressão que tem um alcance extraordinário. E que quando na Terra estamos, nós somos aqueles viajores que conseguimos vislumbrar, como nos faz refletir Allan Kardec, aqueles viajores que temos uma visão dentro de um campo muito limitado, sendo que aqueles que estão no mundo espiritual estão numa condição mais elevada e conseguem vislumbrar todo o vale, a definir reflexões quanto ao passado, os perigos que estão na dianteira, e eles conseguem ver lá na frente, porque eles estão numa condição que possibilita uma visão mais ampliada. E com isso, nos oferecem estímulos, estabelecem metas e, vamos dizer assim, emulam a nossa esperança. Então vamos todos, nesta noite, com muita sensibilidade, que é o que a Casa Espírita deve proporcionar para todos nós,
porque nós não estamos aqui apenas para trabalhar conteúdos que vão auxiliar apenas na inteligência, mas, acima de tudo, um movimento que promove a nossa sensibilização, não é? Para que nos tornemos cada vez mais espiritualizados. Então, todos tenham todos uma boa noite. Nós iniciamos a nossa tarefa, desejando muita paz para todos. E gostaríamos de também, ao iniciar, mandar um abraço para todos os amigos da família Kardec, que estão nos seus lares nesse momento, que estão acompanhando através da internet. Gostaria de hoje, especialmente, endereçar um abraço à nossa querida Carolina, membro da casa, que nos avisou que não poderia estar conosco, mas hoje ela falou que iria assistir pela internet. Não é? A nossa amiga Adelaide, que está lá no bairro Serra, membro da casa, que de vez em quando nos assiste aqui na sexta-feira. Os nossos amigos da cidade de Dom Joaquim, de seus demais membros. Um abraço especial para o Fausto, a equipe lá do Eurípides Bassanufo de Curitiba, os nossos amigos de Palmas, né, os nossos amigos de toda São Paulo, da Rede Amigo Espírita, especialmente o José Aparecido, querido amigo, nosso amigo Arnaldo, de São José, Santa Rita de Sapucaí, né, esteve aqui conosco, nossa amiga Vamele, né, a Vanessa lá do interior de São Paulo, todos, o André Sobreira, enfim, toda essa família que estamos juntos, como a Claudinha de Maceió, da Rádio Nova Fraternidade, o Márcio, em breve estarão lançando a Rádio FM Brasil Espírita, na capital de Maceió, com alcance e reproduzindo os sinais que nós estamos promovendo aqui em Belo Horizonte, nas terças-feiras, nas quintas-feiras e também nas sextas-feiras. Então, um abraço para todos. E sem delongas, vamos estudar o Livro dos Espíritos, que é o nosso objetivo principal da noite. Livro esse que foi editado no dia 18 de abril de 1857. Não é? Nós estamos trabalhando na segunda parte, no capítulo 6. E desde há duas semanas, nós estamos trabalhando a questão 258 e 259. Nós vamos hoje trabalhar mais aspectos da questão 259, nessa primeira parte da reunião. Então vamos lá, escolha das provas, capítulo 6. Kardec formula assim aos espíritos a seguinte pergunta: se o espírito pode escolher o gênero de provas que deve sofrer, seguir-se-á que todas as tribulações que experimentamos na vida foram previstas e escolhidas por nós? Resposta: todas não é bem o termo. Porque não escolhestes nem previstes tudo o que vos sucede no mundo, até as menores coisas. Escolhestes apenas o gênero das provações. Os detalhes são consequência da posição e, muitas vezes, das vossas próprias ações. Se o espírito quis nascer entre malfeitores, por exemplo, sabia que arrastamento se expunha, mas ignorava quais os atos que viria a praticar. Esses atos resultam do exercício da sua vontade ou do seu livre arbítrio. Ao escolher tal caminho, sabe o espírito que gênero de lutas terá que sustentar. Sabe, portanto, a natureza das vicissitudes que irá encontrar, mas ignora quais os acontecimentos que o aguardam. Os detalhes secundários se originam das circunstâncias e das forças das coisas. Só os grandes acontecimentos, os que influem no destino, estão previstos. Se escolhestes um caminho acidentado,
sabes que terás de tomar muitas preocupações, porque grande é a probabilidade de caíres. Ignoras, no entanto, em que trecho cairás. Mas é possível que nem caias, se fores bastante prudente. Se ao passar pela rua, uma telha te cair na cabeça, não creias que está escrito, como se diz vulgarmente. Já escutaram isso? Está escrito nas estrelas que a telha ia cair no seu telhado. Ó, na sua cabeça. É telhado, né? Pois é. Observem bem. Quem está acompanhando, esteve aqui nas duas últimas semanas, vai se lembrar que nós já trabalhamos alguns aspectos dessa questão. Não é isso, Sony? Está registrado aí? Pois é. Então, assim, o registro é exatamente para historiografar. Nós não estamos inventando. Então, vocês imaginem. Nós estamos há duas semanas só com essa questão? Ou uma só? É, 258 e 259. Então tem três semanas nessas duas. Porque observem, não é que a gente divaga, que a gente muda de assunto, não. É porque no trabalho espírita, na casa espírita, nós trabalhamos com um roteiro, mas nós trabalhamos também com espontaneidade. Por quê? A necessidade faz a engrenagem se dinamizar. Então, cada um de nós traz aqui uma demanda. E a espiritualidade vai atender a todos. Todos. Por isso é que tem determinados momentos da reunião que você fica mais atento. Tem assuntos que te chamam mais atenção. Não é? Tem uns momentos que a gente divaga porque viaja na maionese. Ou então fica pensando o que vai fazer depois da reunião. Né? Mas não é isso que eu estou dizendo. Eu estou trabalhando no sentido de que tem assuntos que mexem mais. Tem outros que atendem mais um determinado grupo. Deu aí? Mas todos seremos atendidos. Por isso é que Jesus diz, vinde a mim todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Então, ir em busca, a vida responde. Então, vamos voltar. Quando vamos reencarnar, o espírito escolhe o gênero de prova que vai caracterizar a sua performance, a sua vida na reencarnação. Porque a reencarnação objetiva o progresso, o melhoramento, o ajuste íntimo de todos os seres. Ninguém reencarna para passear. Nós estamos aqui para trabalhar bastante. Não é isso, Gislene? Você concorda? Muito bem. E para o senhor, de vez em quando a gente trabalha muito, né, Gislene? Tem que abrir mão de um monte de coisa, viajar, né, esforçar, mas depois tem a recompensação, você não tenha dúvida. Aí o que acontece? Nós escolhemos o gênero, prova. De uma forma geral. Nós escolhemos muitas vezes a tônica da nossa vida. Essa palavra tônica me chama muita atenção. Aspectos mais importantes. Por exemplo, o indivíduo vai reencarnar e vai ser músico. De repente, a tônica da vida dele vai ser a música. Não é? Ele vai reencarnar numa família de músicos, por exemplo. Então, de repente, o circuito da vida dele vai sempre caracterizar, vai sempre tender para esse tipo de assunto. Só que o que vai acontecer dentro do conservatório, estudando música, lidando com a música? Isso não está escrito nas estrelas. Estou pegando uma forma bem simples. Ou seja, a gente escolhe o gênero. Querem um outro exemplo? Eu não sei se eu vou mexer com vocês. O indivíduo vai reencarnar e lá no plano espiritual ele estabelece o planejamento dele em reencarnar em um determinado momento, descobrir a doutrina espírita.
vai, a tônica dele vai ser a mediunidade. Já ouviu falar desse assunto? Olha, aí ele vai passar a vida toda sempre lidando com esse assunto. Sempre. Para uma grande maioria, a descoberta da mediunidade se dá em planos muito difíceis. Muito tormento. Né? É, muita pressão, ele é mais sensível. Todos somos médiuns, ensina Kardec no Livro dos Médiuns, todos. Mas uns mais, outros menos. Então aqueles que têm uma sensibilidade, um fator orgânico assim mais, vamos dizer assim, mais dinâmico, mais, como é que eu falo? Mais ostensivo, ele vai lidar com o mundo espiritual debaixo de muitas influências positivas, né? Influências negativas. E como nós ainda estamos muito vinculados às questões do passado, o egoísmo, o orgulho, então a tendência é que a sintonia e as frequências sejam muito difíceis. Né? Até que o indivíduo, de repente, se descubra mesmo e venha a trabalhar a mediunidade como um fator mesmo de desenvolvimento espiritual, de educação íntima, passa por muitas auguras. Então, por exemplo, vamos pegar a história do Chico Xavier. A história do Chico. Chico, a tônica da vida do Chico foi a mediunidade, não foi? Com 5 anos, ele já tinha contato com a mãe desencarnada. Desencarnou com a mãe junto dele lá, despedindo o mundo espiritual. Ou seja, a vida inteira lidando com os espíritos. Agora, lidar com os espíritos é um fator muito complexo. Muito complexo. Muita dor, muito sofrimento. Parabéns para quem está aqui na casa, numa noite de sexta-feira, dia 13 de dezembro do ano 2003. Está registrado isso no planejamento reencarnatório de vocês? Não. Mas está registrado no planejamento reencarnatório de todos nós que um dia a gente ia bater na porta de um centro espírita. Agora, quantas vezes você viria ao centro espírita? O que tipo de reunião que você iria escolher para participar? Quais as pessoas que você iria se vincular? Isso tudo vai sendo, vamos dizer assim, uma construção no tempo que vai acontecendo de acordo com o investimento do indivíduo. Então, é isso que Kardec vem dizer. Você passar na rua e uma telha cair na sua cabeça, né? Você tomar uma fechada no trânsito, isso está escrito no seu planejamento reencarnatório? Óbvio que não. É lógico que não. A minha bateria acabou. Dá o outro microfone. Só um pouquinho. Só um pouquinho, gente, por gentileza. Poxa. Bateria acabou. Final de ano é assim. Final de ano é assim. Ou seja, os detalhes, eles são, vamos dizer assim, eles fazem parte de um processo que envolve tanto circunstância quanto necessidade. Todos nós temos livre-arbítrio. E o livre-arbítrio é o fator que nos auxilia nesse processo do aprendizado. Porque é como nós temos aprendido com os espíritos. É escolhendo e obtendo a resposta da escolha é que a gente aprende. Não tenha dúvida. Você está lá na escola. Você assiste lá todo um procedimento de aulas, livros, debates, circunstâncias, etc. Mas chega um momento em que você vai estar diante das provas, das perguntas, das arguições. E você vai ter que, naquele movimento de estar atendendo ao chamamento, ou seja, no momento de você dar o testemunho em torno de todo aquele processo vivenciado anteriormente, é que você vai desenvolver capacidades muito interessantes. Não é só checar se você aprendeu. Não é só para isso. É para ter a oportunidade, inclusive, de responder emocionalmente, responder em nível de memória, responder em termos de habilidade, até de como ou uma resposta. Né? Ah, eu gosto de múltipla escolha. Ah, você gosta de múltipla escolha porque, de repente, você tem as opções, né? Agora, aquelas provas de questão aberta,
Põe a gente para pensar, não põe? Do mesmo jeito. Seu marido fala, como é que é? Ele está te pondo para pensar. Aí o filho, mãe, ele está te colocando para refletir. Não é? A dificuldade bateu, como é que você vai responder? Então esse é o contexto. Aí está escrito a forma de agir? Não. Ficou claro esse ponto? Pois não. Tá. Vamos pensar. Como é que é seu nome? A Yara está perguntando, gente, para ficar claro aqui, inclusive para o pessoal que está em casa. Mas e as questões das doenças? Ou seja, você está querendo se referir? Você está falando de provas mais complexas. Então vamos pensar uma coisa. Vamos voltar ao planejamento reencarnatório. O texto vem dizer claramente que nós estamos num processo em que nós temos a oportunidade de participar de um planejamento de vida. Até para explicar melhor, não são todos os espíritos que fazem esse planejamento. Nós estamos trabalhando em linhas gerais. Porque para que um espírito possa planificar, ele tem que ter no mínimo um equilíbrio psicológico. Ele tem que ter entendimento com relação à vida para inclusive pedir para ser atendido, para pedir e não ter merecimento para ser atendido. E ele, o espírito lá no espiritual, ter a condição de discernir com relação a isso. Por quê? Quando Jesus fala pedir e obtereis, ele está dizendo sobre a oportunidade que nós temos de fazer as nossas solicitações. Agora, vamos pensar. O obter, nós vamos obter de acordo com a procura e a possibilidade de resposta. Vocês sabem que eu brinco muito. Está chegando a época. Vocês julgaram na Mega da Virada? Ainda não? Ué, então vai, né? Eu já contei a história para vocês. Eu não posso julgar. Porque senão... Já imaginou se eu ganhar? Não é se eu ganhar. Vocês já imaginaram se a vida responder de acordo com o que eu pedi? Porque eu posso até chegar na seguinte condição. Será que eu ganhei ou perdi? Caso aberto. Mas é 30 milhões. Você ganhou. Ah, pode ser que eu tenha ganho um problema de um tamanho de um bonde. O que é bonde, Casabé? Ah, esqueci. Do tamanho de um trem-bala, vários vagões. Né? Do tamanho de uma Enterprise, uma nave espacial. Ah, Enterprise também é antiga, né? Já virou sucata nesse tempo. A vida vai te responder de acordo com as suas possibilidades. Ficou claro isso? Agora, se você não tem condição, faz de conta. Vamos usar um exemplo de um espírito que está numa situação difícil, sofrendo, desequilibrado no plano espiritual. Aí vem uma determinação do alto que é necessário que ele seja levado para a reencarnação. Estamos todos lá. Nós estamos participando do processo. Ele está assim, olha, o que pode solucionar o problema dele agora é a reencarnação. Ele está embotado lá. Todo destruído perispiritualmente. Não é? O seu corpo espiritual está cheio de lesões. Não vai recompor aqui, tem que recompor o espírito. Acamado, não tem a mínima condição de entender isso. Alguém vai falar assim, olha, se você não reencarnar, não tem jeito. Você está todo destruído. Imagina um médico chegando para você, falando que seu diagnóstico é o caixão envernizado. Será que a gente está preparado para ouvir? Então, estou brincando com vocês, porque hoje é sexta-feira, nós estamos no final do ano, não é mesmo? E hoje é 13. E o que, que tem a ver o 13, gente? 13 é um número bonito como 14 e 15. Né? Mas vamos pensar. É porque a sexta-feira é 13, né? É, eu estou vendo. Aí entra um pouco do misticismo. Né? Aí entra essa questão toda do envolvimento com o mistério. Isso, esse assunto para nós não tem nenhuma significação. Porque a vida responde, vou repetir, conforme nós merecemos e temos condições,
de enfrentar. Aí o espírito não tem condição, então ele é trazido para uma reencarnação que não tenha dúvida que ele vai viver muitas dificuldades pela própria condição dele no mundo espiritual. Aí você vai entender porque uma criança, de repente, reencarna com disfunções sérias, não é? Sem estrutura neurológica que possa oportunizar uma reencarnação clara, tranquila, equilibrada. Então, todo tipo de inibição, você não tenha dúvida de que ele é um processo que faz parte do resgate do espírito. Todas as inibições. Agora, tem ser inibições que o indivíduo somatizou ao longo do tempo, né? Ele complicou em determinadas áreas e essa inibição se manifesta. De repente, o indivíduo costuma falar assim, desencarnei, fui bem até o fim e fez o que fez. De repente, as consequências virão depois. Né? Então, isso muitas vezes é justificativo até para que continuemos na vida materialista. E não é assim que funciona. Tudo tem o seu preço. Agora, pode ser a inibição também um fator que, congenitamente falando, é oportunizado para que o indivíduo possa aprender a lidar com a inibição. Não é que ele tenha complicação na área específica. Lidar com a dificuldade, para aprender a ser humilde. Né? De repente é um espírito extremamente inteligente, capaz, habilidoso, mas reencarna com muitas inibições. Muitas. E uma das as que são complexas é a da socialização. Muito difícil. Aonde passa tem dificuldade de se adequar. Aí a resposta da vida, que muitas vezes não é fácil, nesse sentido. Aí, de repente, o indivíduo vai ter que trabalhar o quê? Humildade, aceitação. Então, são tônicas. São tônicas. Da mesma forma, aqueles que têm uma desenvoltura muito ampla em determinadas áreas. Eu falei da música. Imagina um espírito que reencarna, passa aqui na Terra deixando um grande recado na área da música. Pô, ele se destaca tanto que você vê claramente que de habilidade que foram desenvolvidas em vidas pregressas. Não é a questão congênita. Né? Porque aí, se você for avaliar a história dos grandes músicos, você vai ver, por exemplo, pega a história de Mozart, né? De Beethoven, você vai ver que vieram de uma estrutura familiar complicada. Então, não é o fator genético. É o desenvolvimento... Mozart não, Beethoven. É o desenvolvimento do espírito ao longo do tempo. Então existe o fator positivo que liberta cada vez mais e que convida o espírito a cada vez assumir obras de maior vulto, inclusive para que ele possa, quanto mais se projeta, mais ter a possibilidade de trabalhar no seu sentido íntimo, de lidar com a humildade, com a simplicidade. Né? Assistimos um depoimento de um grande músico, na história das últimas. E no depoimento achei muito interessante ele comentando que ficou famoso tão jovem, que passou a ganhar tanto dinheiro, e ele passou uma vida inteira sem entender o que ele tinha, sem entender o tamanho da conta bancária. E bastava ele falar assim, eu quero isso, ele tinha. E na realidade ele foi percebendo ao longo do tempo que ele não reencarnou para isso. Olha que interessante. É lógico que as palavras dele foram adequadas aqui no sentido espírita, né? Mas ele disse assim, eu, no meu íntimo eu não nasci para ter dinheiro. Eu acabei compreendendo que eu nasci porque eu tinha uma missão. Eu tinha uma missão. E o que eu faço... o que eu faço atingiu milhões e milhões e milhões de pessoas, e isso em momento algum afetou a minha vaidade. Olha que interessante. Agora, por um outro lado, a grande maioria sobe no tamanco um pouquinho, o que que acontece? A vaidade pega. Não é assim? Aí a gente vai, nós vamos fazer a seguinte pergunta, né? E aí? O que que acontece com esse
com esse desaguar do ego. Fique para o espírito. Complica. Agora, complica por quê? Não é? Por que tanta facilidade, por exemplo, no caso dos famosos? Por que tudo isso vem? É exatamente para que o indivíduo, o espírito como indivíduo, ele tenha a oportunidade de saborear de várias fontes, para ele chegar numa condição de dizer para si mesmo, é isso aqui que eu quero. Agora, muitas vezes, isso não vai ser resolvido em pouco tempo. Porque, diga-se de passagem, o meio, esse meio é um meio muito complicado. Lidar com dinheiro, com fama, com facilidades. É mais fácil passar um camelo no buraco de uma agulha. Camelo, vocês estão todos pensando no dromedário, né? Lá vem o camelo. Não é desse camelo. Camelo era uma corda grossa, utilizada muito na região ali do... Né? Na região da... Antigamente, né? Por favor. É, e usado em pesca, inclusive, até para tecer, para amarrar as velas no convés, enfim. E que define a dificuldade. Se o buraco é estreito, você passar algo grosso, né? E está falando do quê? Do rico. O que é o rico? Que tem dinheiro? Não, está falando sobre a questão das facilidades. Não é mesmo? Oba. Ok? Voltei. Alguma pergunta? Querem falar? Não sei se nós estamos te respondendo. O assunto, filha, é tão complexo que não devemos nos preocupar ou ficar muito presos em detalhes. Mas, por um outro lado, aprofundando, a gente tem que prestar atenção em alguns sinais. Luiz que gosta dos sinais, né, Luiz? Luiz, na próxima encarnação, vai trabalhar na engenharia da sinalização das cidades. Porque ele adora falar, a vida é cheia de sinais. E é verdade. A telha caiu na cabeça do indivíduo. Está escrito no planejamento reencarnatório? Não. Mas costuma a queda da telha estar dizendo alguma coisa para você. E se está caindo telha, pode ser que é melhor você tomar cuidado do seu telhado, porque talvez você está jogando pedra no telhado dos outros, né? E está esquecendo que você tem telhado de vidro. Vocês estão afinados com a sabedoria popular. Não é assim? Para vocês terem uma ideia, eu conversava com uma querida amiga do movimento espírita, e a gente estava refletindo sobre o trabalho que a gente faz de divulgação doutrinária, de viajar, enfim. E ela veio me dizer que estava um pouco preocupada, que em um ano ela bateu o carro em cinco vezes, e fazendo atividades doutrinárias. Aí ela falou assim, gente, mas a gente faz a prece, estamos sintonizados, aí a gente vai... E em todas as batidas ela foi vítima, em tese, né? Alguém bateu no carro dela. Então, refletindo, aí conversando com outro companheiro, viveu uma cena parecida, blá, blá, blá. A gente tem hora que fica... Nós temos que pensar, inclusive, na nossa dinâmica de trabalho para observar se ela está sendo eficiente. Porque costuma a vida estar te falando assim, aprecie... Tente olhar pelo um outro lado, sabe? Porque muitas vezes, até na dinâmica, você querer acertar, produzir, de repente você vai caminhando, e a gente fica muitas vezes cego, julgando que está fazendo o melhor. E sem parar para meditar, para verificar se é isso mesmo. Nós estamos no final de ano. Qual é a característica das festas natalinas, final de ano, término de ano, início de... Não é? Não é um momento em que todos nós acabamos, querendo ou não, parando para fazer reflexões? Então, esse momento é um momento muito oportuno. E não é à toa que ele existe e que a espiritualidade envolve... Todo esse magnetismo,
para auxiliar, para que os seres possam avaliar a sua vida pessoal. Não é à toa. É um momento que os espíritos se fazem muito presentes, porque as pessoas são sensíveis. E o resto do ano, Márcia? O resto do ano, os espíritos estão presentes do mesmo jeito. Só que os homens estão preocupados em correr para lá, gritar para lá, dançar para cá. E não refletimos. Agostinho, na questão 1009 do Livro dos Espíritos, vem nos concitar, nos convidar a fazermos uma análise. Isso é muito importante. E ele está dizendo para a gente fazer isso todo dia. Então, todo dia. Na hora que tu for dormir, 1007, 1008, 1009, 1010, é todo esse contexto aí, viu? Né? Nós precisamos de caminhar avaliando os nossos dias. Não é para deixar lá para o final do ano você avaliar, não. Como é que foi as suas ações? Desde a hora que tu levantou, sabe? Quais foram os sentimentos que você viveu, os sentimentos que você promoveu no semelhante? Não, Casa Alberto, mas no dia a dia a vida está tão corrida que se eu for parar para ficar refletindo em tudo que eu fiz... Mas vocês sabem do que eu estou falando. Daquilo que chamou mais atenção, daquilo que chamou menos atenção, sabe? Porque a gente costuma ir atropelando, para de repente ser atropelado amanhã. Porque é da lei. Quando se faz, a vida responde. Para que a gente possa chegar lá na frente, ignorando o trecho que caiu. E sem abrir as perspectivas de análise para verificar em que trecho podemos cair. Não é o que está escrito aqui? A espiritualidade está respondendo. Só os grandes acontecimentos, os que influem no destino, estão previstos. Só os grandes acontecimentos estão previstos. Os demais, nós é que vamos escolhendo e vamos estabelecendo. O indivíduo casou, teve filho, construiu família. É um grande acontecimento, não é? Para uns é não. Para outros são. Para aqueles que o acontecimento de assumir responsabilidade com o semelhante é um grande acontecimento, este está sintonizando com o que foi planejado. Aquele que barateia as possibilidades, ele está num processo de fugir dos compromissos assumidos antes. Você tem uma família. O seu pai cai doente, passa a ser dependente. Isso está previsto no ambiência, na ambiência espiritual da família. É um grande acontecimento, não é, Luiz? Tem gente aí falando que o grande acontecimento é que o mundo vai acabar, 2019. Agora tem essa nova agora. 1000 passará, 2000 não chegarás. Teve um monte de gente que suicidou, porque o mundo ia acabar em 2000. Né? 1999 foi assim. Vocês lembram? O povo mais novo aí não vai lembrar, não. Né? 1999, já até esqueci. Passou, já tem tanto tempo, né? Eu falei assim, vai chegar. Aí teve um outro período aí, 2012, lembrei. Que é o calendário Maia. Vocês lembram? Nós viemos estudar isso aqui. A FEAC já tinha sido fundada. Eu fiquei fazendo estudo aqui para falar para o povo que, ó, calendário Maia é todo simbólico. Quando que começou? Enfim, Kardec não falou nada disso. Falou de as comoções, os acontecimentos, as avalanches, essas dificuldades todas, elas acontecem porque são fenômenos da natureza. Aí aquela turma que mora lá e que desbarranca, o desbarranco lá, né? A chuva, o morro que desceu, obviamente porque houve
uma invasão de um lugar não muito adequado para se construir uma casa. Choveu, vai desbarrancar. E quanto mais mexer, mais afeta a estrutura da natureza. Mas e aí, Casalberto, isso não é um grande acontecimento? Para a natureza, não. Agora, para quem estava lá morando e a chuva desceu, foi um grande acontecimento. Que vai mexer com a estrutura. E aí a gente avalia com toda naturalidade. Nós não estamos sendo frio, não estamos sendo indiferente com a dor de semelhante. Vocês estão entendendo? Mas numa análise natural, nós vamos ver claramente que o indivíduo que vai perder tudo por conta de uma grande enchente é um grande acontecimento que estava previsto na história dele. Você não tem a dúvida disso. Um pai que vê um filho desencarnando, não é, num acidente, para o pai é um grande acontecimento que estava previsto. E que de repente foi antecipado pelas escolhas do filho. Agora, o filho, para o filho pode ter sido a opção dele. Deu? Mas ele ia desencarnar de qualquer jeito. Mas não precisava ter sido. Porque daquela madrugada, na garupa de uma moto, e tarará, num ato irresponsável. Porque aí a gente iria ter que pensar sobre a questão da escolha. Deu aí? Aí teríamos respaldo nas questões que não tem a ver com equilíbrio. Não seria lógico. Não sei se está ficando claro para a gente. Agora, por exemplo, você toma uma determinada decisão na sua vida, que você tem claro que essa decisão vai impactar a lógica, o bom senso. A própria doutrina espírita vai dizer para nós que se vai impactar, a gente tem que ter muita segurança. Temos que medir. Temos que avaliar, temos que usar de bom senso, utilizar a intuição, seguir um pouco a voz do coração. E se você percebe que vai auxiliar, que é bom, que é justo, e você percebe que essa decisão precisa ser tomada, tome. Porque muitas vezes a gente entende o evangelho de uma forma errada. Eu costumo dizer no próprio movimento espírita, tem espírita que se odeia fraternalmente. Já ouviu falar isso? Não, mas encontra é uma beleza. Que Jesus te abençoe. Aí vira as costas. Nossa Senhora. O indivíduo fica até com dor nas costas. De tanta flechada espiritual que ele toma. Porque em nome do evangelho você não pode se posicionar. Mas que é isso? O indivíduo está tripudiando, está fazendo bagunça. Em nome do evangelho nós vamos ficar olhando? Nós vamos ficar quieto? Com seu filho, com o pessoal da sua família, você vai ficar vendo o carro desgovernar e você não vai falar, pisa no freio? E se você não falar, pode ser omissão? Não pode? Pode ser omissão. E pode até ser dolo. Em determinados momentos, você pode até intencionalmente deixar. Indiferença? Não pode. Qual que é o papel da polícia? Não é controlar? Não é organizar? Qual que é o papel do judiciário? Não é dar respaldo para que a polícia opere? Precisamos de leis. Precisamos de sanção. Precisamos, não da Dalila, precisamos de punição. Precisamos de organização. Agora, outra coisa é você querer fazer justiça com as suas mãos. Não vai não, que é fria. Não vai não. Nós temos responsabilidade. Nós estamos falando aqui, essas imagens estão sendo gravadas. Vai repercutir aí no número que a gente nem tem conta. Então, nós precisamos de entender que nós temos um papel seríssimo na sociedade. Precisamos de cuidar como filhos, como pais, como agentes, enfim. Porque de acordo com as nossas escolhas, portanto, a vida vai nos trazer respostas. Deu aí? Isso é para a gente pensar, viu, Bruno? E o momento é muito oportuno. Agora, guarde uma coisa. Se é para fazer, faça.
E agora eu vejo a imagem de um espírito que ficou muito conhecido aqui no Brasil. Ele é muito presente em algumas atividades doutrinárias. Ele foi corredor de Fórmula 1. E ele costumava dizer, se for para fazer, tem que fazer bem feito. Não faz mal feito, não. Paulo de Tarso diz, em Tessalonicenses, fazei bem. Depois a gente faz o bem. Depois você vai para o centro espírita fazer o bem. Essa época é uma festa. É um tal de dar brinquedo para menino carente que eu nunca vi. Dar roupa, dar matimento, visitar hospital, vestir de Papai Noel. Maravilhoso. Mas fica muito nas expressões periféricas. Porque esse trabalho é um trabalho que tem que ser pungente dentro de nós mesmos. Para que, inclusive, você possa dar o brinquedo, visitar o asilo e fazer com qualidade. Porque não basta movimentar. Porque você costuma dar para o indivíduo e fica alegre, que daqui a pouco ele volta para a realidade dele. Ah, mas ajudar ele a sair da realidade é um ato de caridade. Não, é um ato de beneficência. Assistência social é tarefa do governo. Que nós, espíritas, temos um papel seríssimo de muita responsabilidade. Porque a maioria dos espíritas nos comprometemos com o povo. Hoje está falando para a multidão, hoje está dando passe aí. Deu não sei quantos mil passes na reencarnação, Luiz. Visitou não sei quantos hospitais. Ele falou assim, ô homem bom. Como dizia o Arnaldo Rocha, está limpando é a área. Que deixou a área suja que dói. Aí hoje está passando rodo, vassoura, etc. O que é que nós temos que trabalhar? É na sua mudança, é no seu envolvimento com a dor do semelhante, mas de uma forma eficiente, promovendo mudanças. Esse é o ponto. Observem, agora chega o momento das crianças saírem da sala da evangelização, porque elas estão no momento final do ano. Estão se preparando para concluir um ciclo. Vocês já imaginaram a responsabilidade que essa casa tem com essas crianças? Agora, para que esse trabalho seja eficiente, vocês já imaginaram a responsabilidade dos pais em trazerem as crianças? Isso é um movimento de um valor extraordinário. Que tem uma importância, minha filha, muito, mas muito maior do que a gente dar 5 minutos de alegria para uma pessoa. Agora não deixa de dar os 5 minutos de alegria para a pessoa, não. Porque senão você pode estar também sendo omisso. Não quer saber, mas afinal de contas você fala e depois desfala? Mas não, não tem isso não. É porque nós temos é que refletir e trabalhar sempre em todos os lugares em que o Senhor nos convida. Por isso o Natal. Por isso o Natal. Por isso que Jesus veio ao planeta. Por isso que Maria Santíssima recebeu a visita do Gabriel. O anjo Gabriel tem um simbolismo extraordinário. A visita do anjo não foi para anunciar só apenas a vinda do maior que se fez o menor de todos, que foi o divisor de águas, que foi aquele que no tempo e no espaço a cada instante se agiganta como referencial. Eu sou a luz do mundo. Capítulo 8 do Evangelho de João, no versículo 12. Mas não é só a luz, ele é a vida. Vós me chamais mestre, dizeis bem que eu sou. João, capítulo 13, versículo 13. A vinda dele é incomparável. Mas o anjo Gabriel, que visitou Maria, ele representa toda uma pléiade de espíritos que visita o homem sempre que o homem
abre as portas do coração para receber a visita. Não é só no... Só não é só no Natal. Esse momento agora pode ter uma significação maior que a do Natal. Dependendo do seu estado de alma. Para uns pode até ser cansativo dar sono. Sei o que eu vim fazer aqui. Tem espírito aqui na porta aqui que está assim. Ah, ele entrou lá. Lá eu não entro. É fria entrar. Tem uns que estão querendo entrar. Mas é igual torcida organizada de clube de futebol. Eles estão blindando, porque se entrar, briga. Faz confusão. Torcida organizada para violência. Tem espírito que não entra, não. Tem espírito que tem que ficar guardado. Porque a presença de um espírito aqui nesse ambiente, ela é capaz de fazer a luz parar, queimar. O computador que está fazendo a transmissão para os lares aí, travar. Uma entidade, dependendo da entidade. Por isso, não pensem em nível místico. Mas uma casa espírita, ela é toda cintada. Campos magnéticos, como se fosse, em algumas condições, até de repelir. Sabe essa cerca elétrica? Tem muito homem já aprendendo como é que pula. Antigamente pulava cerca, hoje estão pulando até cerca elétrica. Quanto mais você aumenta a cerca, mais descobre técnica de pular a cerca. Fugir da responsabilidade e passear por aí. Hein? Não tem problema, não pode ir, depois volta. Depois volta, porque para onde que vai? Não tem referência. Não tem fulcro irradiador. Não tem amor, não tem respaldo, depois volta. Pode voltar daqui a séculos. Mas pode voltar depois de anos. Mas não tenha dúvida que quem afasta do movimento de responsabilidade volta arrependido. É o filho pródigo que depois que sai da casa, que pede a herdade, ele vai chegar na condição de comer bolotas com os porcos. Uma condição pior do que os jornaleiros que trabalhavam na fazenda do pai. Bolotas com porcos. Aí vai lembrar da mordomia que tinha. E vai pedir empréstimo para que o pai receba. E qual que é a posição do pai? Do filho pródigo? Que Jesus conta a parábola. O pai vai receber com festa. Porque o evangelho é uma festa. Então o Gabriel, o anjo, ele nos visita na festa, viu? Ele não te visita no velório, não. Ele não te visita quando você estiver lá no fundo do poço. Ele te espera em festa. Porque quando nós chegamos no fundo do poço, o desafio para sair do fundo do poço é nosso. Agora, não tenha dúvida de que o pai vai estar dizendo: vinde a mim, meu filho, vinde a mim, não esqueça, estou aqui. Quando jovens, quantas aventuras, né? Depois das aventuras, ai, que vontade de voltar para a casa da minha mãe. Já falaram isso? Ou já escutaram isso? Ai, que vontade. Tem coisa melhor da viagem, que é voltar da viagem? Ai, que saudade do meu travesseiro, do aconchego. Não é? Pode ir para o lugar mais requintado, mas o seu núcleo é seu núcleo. E esse momento é o momento que o anjo visita. O momento das dificuldades. E é muito interessante, porque nesse momento que comemoramos o Natal, nós encontramos um registro no Evangelho, principalmente de Lucas, que é um pouco mais detalhado, porque Lucas ouviu as narrativas da nossa própria Mãe Santíssima, quando esteve com ela em Éfeso. E ele conta a história em detalhes. E nós gostaríamos de ler alguns versículos que vão nos inspirar nesses momentos finais da atividade. A partir do primeiro capítulo, versículo 39, a história está registrando assim. E naqueles dias, depois que Maria recebeu o anúncio do anjo, levantando-se Maria, foi apressada às montanhas, a uma cidade de Judá. E entrou em casa de Zacarias e saudou a Isabel, sua prima. Sua irmã, né?
E aconteceu que, ao ouvir Isabel a saudação de Maria, ou melhor, sua prima, desculpa, é isso mesmo, a criancinha saltou no seu ventre e Isabel foi cheia de Espírito Santo. Lembrando que Isabel estava grávida. Grávida de João. João Batista. E quando Maria então entra no lar para visitar Isabel, grávida, numa idade avançada, muito, muito interessante essa história. Porque os anos não favoreciam. Mas ao mesmo tempo houve uma intervenção do alto. Fenômenos mediúnicos? Sim. Porque o próprio Gabriel, o Espírito da Verdade, o anjo anunciou para Zacarias, que estava numa idade muito avançada. E no caso, Isabel era estéril, né? E foi anunciado que ela ficaria grávida. O fenômeno da materialização do Espírito foi tão importante, tão luminoso, que ele ficou estático. Ele perdeu a voz, né? Ele perdeu a voz. Agora, isso para nós tem um recado muito importante. A definir que Zacarias era um homem justo. Era um estudioso. Era um religioso. Religioso no sentido de viver. Embora julgam que religião é prática. No seu sentido ortodoxo, doutrinário, dogmático, hierárquico. Esta movimentação religiosa, ela é importante para muitos, mas que com o passar do tempo vai cair em desuso, porque as pessoas vão percebendo que a verdadeira religiosidade é do espírito, não é de prática. O que, que vale você vestir uma roupa branca para entrar no templo, sendo que nós poderemos estar, como a grande maioria estamos, sujos por dentro? O que adianta se ajoelhar dizendo que está arrependido e daqui a pouco volta para fazer as mesmas coisas? O que adianta ficar fazendo promessas que nós não podemos cumprir? Ou fazer mercado com Deus como se ele estivesse simplesmente na condição de estar atendendo ou privilegiando? Ué, mas qual a diferença daquele que vive a justiça, o amor e a caridade e o outro que não e que vai ter porque, por causa de um ato? Ele vai ter os mesmos privilégios daquele que se dedicou, que se esmerou? Esse não é Deus. Então, Zacarias era um homem que vivia na justiça. E a vida respondeu para ele. E foi importante que ele passasse por todo um contexto, inclusive da própria esterilidade da mulher, que é um desafio para a mulher. No seu sentido físico, prático, de vida, a esterilidade mexe muito com o psiquismo da mulher. Agora, por que a esterilidade na nossa ambiência reencarnatória? Vocês não tenham dúvida que foi um barateamento da fertilidade, seja aqui ou anteriormente. Não tenha dúvida. Tem muitas mães, muitas mulheres trabalhando na evangelização, cuidando de filhas das outras mães, porque desprezaram os próprios filhos. Quantas psicólogas, quantos agentes sociais, quantas pessoas da área da educação estão se reajustando. Então a tônica da vida delas se chama oportunidade. Essa é a chave. Aí a mulher fala, mas meu marido, por que, que eu fui casar com o médico? Eu já escutei muito depoimento assim, porque meu marido casou com a medicina, ele não casou comigo não. Aí quantos destes sacerdotes, porque o médico é o sacerdote de Jesus, principalmente aqueles que não se preocupam tanto se é plano de saúde ou se é particular. É particular ou convênio? Ah, é o Uniosp. Tem até uma propaganda assim. O médico é aquele que não tem tempo, não tem hora, não tem lugar, não tem cor, não tem classe. Isso é um discurso de Dr. Bezerra de Menezes, quando em vida. Ou quando reencarnado na sociedade do Rio de Janeiro, no final do século XIX. Um dos maiores médicos, no seu sentido de vivência evangélica, para não dizer o maior,
que passou por essas terras do Brasil. Sabe como é que o Bezerra ficou conhecido? Pela sociedade do Rio de Janeiro? Médico dos pobres. Ele deu a vida. No caso dele, era missionário, espírito de escola. Mas a grande maioria dos sacerdotes, como médicos, é porque se compromissaram. Se tirar ele do hospital, ele perde o referencial. Se tirar o professor da escola, para onde que ele vai? Porque se comprometeu. Não é porque é anjo, não. Agora, dentro de um grupo muito grande, existem aqueles que começam a operar por amor. Mas por amor. E dão a vida e abrem mão de tudo. Ó, tem reunião na escola. Que horas? Não é domingo, feriado. Não pode contar comigo. Vai com amor. Quanto que é o salário, se é público, funcionário público? Ah, eu vivo com o que eu tenho. É a grande maioria, não é? Ou é a minoria? Não sei. Não tem dados estatísticos. Mas nós podemos depreender. O Chico Xavier viveu uma vida com aquele salarinho desse tamanhozinho, quando o nosso querido amigo dele, Juscelino Kubitschek, quanto presidente, aposentou o Chico com, se não me engano, 4 ou 5 salários mínimos, para o Chico foi morte. Mas eu não preciso disso tudo, não. Eu não preciso disso tudo. Eu tenho que viver com o que a vida me oferece. E não tenha dúvida, o Chico falava, que já está muito. Porque eu tenho uma coisa que ninguém pode me dar. Que é o maior tesouro que um espírito, uma pessoa pode adquirir na vida. Amigo. Não existe tesouro maior. Agora, para tu angariar amigo, não é convidando ele para festa, não. Não é bajulando. Ah, eu convivo porque é interessante. É da nata. Eu não posso falar nata. Nata é uma gíria que a gente usava na década de 60. A nata da sociedade. É porque antigamente a gente fervia leite, né? Hoje os leites são tudo pasteurizado, né? Já vem no ponto. Leite light, né? Zero, sem gordura. Mas antigamente tinha que ferver o leite, não é? Não é para tirar a gordura, enfim. E aí vai. Aí o que ficava por cima era a nata, né? Aí quem era rico, quem tinha poder, era da nata. Então, falar isso para os meninos, eu já tenho que explicar, gasta um tempo, mas eu já tenho que explicar. E aí? Isso não é amigo, não. Isso não é um movimento para se adquirir amigos. Adquirir amigo, meu amigo, é dormir no hospital com ele. É carregando a água na peneira com ele. É estando com ele, principalmente na hora da dor, viu? Porque na hora da dor costuma, ó, sumir todo mundo. Ou então vai lá. Ó, não, pelo menos eu tenho que ir para ele me ver lá. No velório, não. Eu tenho que só passar e fazer assim. Aí ele sabe que eu fui lá. Quantas mentiras psicológicas infantis que nós endereçamos para nós mesmos. O que a vida vai responder? Mas ela foi visitar Isabel. Isabel estava grávida. Eu tenho que correr, porque senão eu vou ficar só na gravidez da Isabel. Porque o menino soltou. O espírito reencarnante João Batista se movimentou no ventre da mãe. Entrou em relação de sintonia com a presença de Maria Santíssima e com aquele cortejo de espíritos que estava em torno dela, inclusive Jesus. Quer dizer, o João Batista, que é o mentor espiritual dessa casa e do movimento espírita, João Batista, o corpinho dele estava lá no, em Borbulhas de Amor, né? No ventre materno, né? Borbulhas de Amor é a música do de quem? Do Fagner, agora do Fagner. Fagner minha época, nessa turma nova aí não. A Borbulha de Amor, lá no ventre, líquido amniótico de Isabel. João Batista estava no plano espiritual lá, se curvando diante da presença do mestre dos mestres. Observem bem a movimentação. Agora, além disso tudo, com mais profundidade, o anjo, quando visita, e como nos visita agora no Natal, em todos os instantes em que a alma se faz sensível,
Ele fica na expectação, porque ele chega, visita, fertiliza e vai embora. Chega, dá o recado, como um amigo, carregou no colo, pôs lá na cama, deu passe, a água, ó, agora tem que ir, porque tem o outro me esperando. Não fica lá batendo papo sem... Já cumpri minha missão. Porque ele tem que esperar que depois do remédio amargo que o enfermo vai tomar, ele tem que aguardar que o enfermo possa responder. E remédio nenhum tem efeito em nível espiritual se o indivíduo não tiver fé na medicação. Entra na cabine de passe só porque você acha que está com... Porque te convidaram. O passe você recebe por um movimento íntimo, por necessidade. E passe não é para toda semana, não, viu, gente? É só quando precisa. Pior que eu falo isso, o pessoal fazer o casamento, eu fico até com vontade de tomar passe, mas na hora que você está olhando para mim, eu fico com vergonha de levantar. Mas não é para ficar com vergonha. Se você tiver vontade de tomar passe todas as reuniões, vá lá. Agora eu queria te dizer que tem uma coisa mais importante que é o passe. Jesus na sua vida. Ele te ensinando e você atendendo ele. Porque vai chegar um tempo que você vai deixar de tomar, receber o passe. Você vai ministrar o passe. E quem ministra o passe vai criando a estrutura psíquica necessária para sustentar a própria condição imunológica do organismo. Deu aí? Francisco de Assis cuidava dos leprosos. Vocês sabem que no final da história dele, ele em prece pediu a Jesus que pudesse ter a hanseníase, o bacilo? Porque ele viveu diante de tanto sofrimento que ele se sentiu indigno de ter saúde, de ter estrutura. E ele com condição de espírito, de altas expressões, ele não teria hanseníase porque não teria ficha kármica para ela. Ele não teria o câncer porque não tinha ficha para isso. Mas essas almas falam assim: Senhor, eu quero sentir as marcas do teu sofrimento em mim. Isso se torna tônica espiritual de reencarnações. Tem espíritos que reencarnam solicitando provas ásperas por amor. Não é para pagar a conta, não. Agora, a grande maioria, estamos nos ajustando. Aí veio a festa. João Batista, Isabel. Isabel disse para Maria: bem-aventurada a que creu, pois hão de cumprir-se as coisas que, da parte do Senhor, lhe foram ditas. Isabel faz uma reverência, porque Isabel sabia que o Gabriel, o Espírito da Verdade, tinha dito. Quando Maria respondeu: eis-me aqui a serva, cumpra-se em mim conforme a tua palavra. Aí o anjo disse, ou os espíritos superiores disseram, porque esse negócio de anjo, tem muito anjo de asa quebrada, para não dizer que tem muito anjo que fala que é anjo, mas é fiote. Por isso que só fica atrás da sacristia, esperando dar uma brecha. Né? Vocês conhecem essa anedota, não é? Anjo que é anjo, a asa dele simboliza as possibilidades de ascese, de crescimento, de voar. Voar no seu sentido de trabalhar cada vez mais com desenvolturas sublimes, superiores, com responsabilidades transcendentes. E essas duas asas, como ensina Emmanuel no livro Consolador, é a asa da razão e a asa do sentimento. E espírito superior não sai voando por aí, não, viu? Porque eles sabem que podem, pela volição. Aliás, volitar no mundo espiritual é tão básico. Então não pense vocês que os espíritos estão... Vocês assistem filme dos desencarnados, aí vê um monte de gente passando para lá, e fala, olha lá, será que eu vou voar também? Né? Será que eu vou voar? Lá no interior de Minas, a gente fala assim, né? Será que eu vou voar também quando eu desencarnar? Mas e vai, ó, tranquilinho, só ter força mental. Porque é assim que funciona. Espírito trevoso, lá no plano espiritual inferior, volitam. Agora, os espíritos superiores, que eles se dimensionam.
Eles se intercambiam em faixas do inimaginável. Agora, eles não saem voando por aí para falar que voam. Por sinal, eles andam de pés descalços. Enquanto está os soberbos querendo voar por aí, eles estão dizendo, que bobagem, o negócio é aqui. Porque quanto mais você colocar o pé descalço no chão pontiagudo, mais você adquire capacidade de voar. É inversamente proporcional. O pretensioso aqui na terra, ele quer tudo. Lá no céu, então vocês não, por favor, tira. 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 Porque é melhor tirar. Tira agora. Não. Tem que dar amanhã. Aí está dando passe. Aí está trocando a fralda. Né? Aí está indo para o hospital. Porque a vida está dizendo. Ou você faz, ou você faz. Não tem outra alternativa. Tem lá 7 irmãos. Sobrou só para ele. Outro dia escutei isso. Ó, tem irmão que mora ali, tem irmão que mora lá. Olha, o que karma que eu tenho. Todos os meus irmãos moram fora da minha cidade. Só sobrou para mim. E olha que eu não tenho condição de mudar. Porque se eu tivesse condição de mudar, eu também pulava fora. Aí eu falei assim, e quem que ia trocar a fralda da sua mãe? Ah, não sei, a gente juntava, pagava. Ah, pois é. Vocês estão, os seus irmãos que não estão aqui estão dando conta de pagar? Não, eles pagam lá, a dona que toma conta dela, etc. É, mas quem que limpa a ferida? Quem que levanta de madrugada? É a dona que dorme com ela? Não, é só eu mesmo. Então não adianta você querer fugir, não, que o drama é seu. Agora, ai de você se fugir. Vai estar escrevendo o livro da vida? Amanhã pode estar na esquina aí, precisando de trocar a fralda e não ter uma mão para estender, para dar um copo d'água. Nós estamos escrevendo o nosso futuro. Agora, aqueles com amor que fazem, eles estão garantindo. É um ato de inteligência. Fazer o bem é um ato de inteligência. Caso aberto, então eu estou fichado na equipe de visita da FIAC. Não, mas calma, nem tanto. Porque esse papo aí a gente já conhece. Porque o que tem de gente que se candidata, eu tenho 30 anos, quase que eu contei, não era para contar. Eu tenho uns tempos aí de movimento espírita. Senhor Fernando, se tivesse frequentando a reunião, todo mundo que começou, olha, quem é esse templo aí que eles construíram aqui em BH? A maioria não volta. Disse então Maria, a minha alma engrandece ao Senhor. Ela foi reverenciada por Isabel. E ela vai falar, a minha alma engrandece é ao Senhor. Eu não me sinto engrandecida por ser bem-aventurada entre todas as mulheres, não. A minha alma engrandece ao Senhor. A minha alma agradece ao Senhor para ajustar? Pode ser. A minha alma se faz tão feliz pela oportunidade, não é porque vão me reverenciar. Serás bendita entre todas as mulheres. Não é isso. É o simples fato de poder fazer. Nós temos uma tendência a olhar os resultados. A sua alma responda para você mesmo. Você é um pai de família, já é avô, tem uma história. Se for estratificar, se retirar todas essas almas que estão gravitando em torno do seu coração, você um dia vai chegar à seguinte condição. Valeu. Isso me basta. Valeu. Agora, se o filho é bonito, é rico, se te tratou bem, se não te tratou, se te segura agora, se não te segura, o que importa é que valeu. Entendeu? A minha alma se engrandece ao Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. É um cântico. O Senhor e o Salvador. Porque percebe, que através do trabalho é que nós vamos encontrando a salvação. O que é salvação?
Tem gente que salvação é ir para o céu. Salvação é se livrar dos perigos, das teias, das sombras, das pressões, e você só vai resolver a sua vida amando, trabalhando, se entregando. Uma companheira me disse assim, que aprendeu que a tarefa espírita hoje é mais importante de tudo que ela tem na vida. E eu vi uma expressão genuína, verdadeira. Porque essa alma estava dizendo assim, que a tarefa espírita é que é a fonte irrigadora para que ela cuide dos tesouros mais preciosos da vida dela. Não está havendo substituições. Você não está trocando alho por bugalho. Não. É como se o movimento de poder sintonizar com o bem, nessa certeza da presença espiritual que está tão próxima, a sintonia com aqueles que estão em faixas justas, equânimes, isso te traz, isso pode oferecer tanta segurança que nenhum remédio, nenhuma terapia, nenhum encontro, nenhum familiar vai te dar. Nenhum. Agora, nessa condição de segurança, você vai adquirir eficiência nas suas ações. E acima de tudo, humildade, porque observem o que Maria disse, falando do Senhor. Porque atentou na baixeza de sua serva. Pois eis que desde agora todas as gerações me chamarão bem-aventurada. Isso é não é um movimento personalístico, mas um movimento de reconhecimento. Uma mãe que diz assim, quem sou eu? Mas o Senhor me concede uma oportunidade magnânima. Todas as gerações, todas, me chamarão de bem-aventurada. Não é o mundo que vai clamar, é as gerações íntimas que existem dentro de cada um de nós que jamais vão esquecer esse ato de fertilização. Essa tomada de decisão, esse esforço, esse trabalho que está sendo realizado agora, é como se a gente voltasse, lá no futuro a gente voltasse e falasse assim, teve um momento nas minhas encarnações, uma delas, que foi importantíssima, porque dali eu dei um salto. Foi aquela, por exemplo, que eu reencarnei debaixo de tantas lutas, de tantas provas, de tanto sofrimento. O Chico Xavier, no mundo espiritual, o carinho que ele tem com a história dele, com a família dele, com aquela manjedoura que ele reencarnou, junto de Maria João de Deus, seu João Cândido, suas irmãs, seus irmãos, a dificuldade, ter sido levado criança para trabalhar na fazenda, na fábrica de tecidos de Uberaba, que durante 2 anos ele trabalhava de uma forma muito intensa e acabou assimilando dificuldades respiratórias por conta do algodão, não é? Depois ter sido levado para se ajustar, trabalhar na fazenda do senhor Felizardo, que era marido de Dona Rita de Cássia Felizardo, aquelas que era a madrinha dele, que de vez em quando furava a barriguinha dele com garfo, vivendo dificuldades seríssimas. Eu tinha que estudar mal nas manhãs e trabalhar até 10, 11 horas da noite, quando a venda ia ser fechada. Vendia de tudo, aguentava gente de todo tipo.
Aí depois, vi a mãe, antes, viu a mãe desencarnar, trabalhando com tanta dificuldade, porque era órfã. Tinha que ajudar o pai, seu irmão José Xavier, eram 9 filhos. 9. Seu João Cândido vai casar com Cidália Batista, que é um anjo que surge na vida dele, que vai cuidar, vai dar um certo fôlego para ele. Aí depois ele foi viver um desafio em 1927, quando a sua irmã Maria Conceição Pena, a Tiquinha, entrou em processos obsessivos, teve que ser tratada, surtava em casa, quebrava as coisas, subia no telhado. Passavam noites aterradoras com sonambulismo, com a presença espiritual, muitos médiuns, efeito físico, cadeira batida, confusão, ambiência espiritual pesada. Aí vai entrar num processo de atendimento, foram conhecer, ou melhor, foram se aproximar do casal Perácio, senhor Hermínio Perácio, dona Carmen Perácio, e ali eles eram espíritas, começaram a ministrar passes, falar de evangelho, e a família recebeu as bênçãos do espiritismo, que se tornou o referencial da vida deles, de Chico, mas que jamais afastou dele as augúrias que o médium, aquele que se candidata a servir, precisa de passar. Porque senão ficaria uma história muito utópica, mentirosa. Por que que o mestre, o Senhor Jesus, teve que passar dificuldade e o trabalhador do Cristo não quer dificuldade? É utopia, é contradição. Por isso é que aqueles que se promovem, aqueles que buscam no trabalho do evangelho bens para si mesmo, estão assumindo responsabilidades gravíssimas. Porque o primeiro que tem que dar testemunho são aqueles que conhecem a história, que estudam, que estão nas frentes. Ele pode ter favor, não pode ter privilégio, não. Aí o indivíduo fala assim para a gente: pô, mas eu tô na mediunidade aqui, estou trabalhando na casa espírita, mas tem hora que o sentimento que eu tenho é que as coisas só vão complicando. Como é que eu faço para me livrar? Eu falei assim: de quê? Do problema. Eu falei assim: só você deixar o espiritismo. Como é que é? É. Você quer facilidade? Vai embora. Mas como assim? Eu vim para cá porque estava tudo difícil. Minha esperança foi que melhorasse. Mas melhorou. Melhorou muito. Não, senhor. Melhorou por um lado, mas piorou por outro. Eu falei assim: mas é lógico. Você quer acender luz onde? Sol a pino, meio-dia, você vai acender lanterna lá no deserto? Não. Luz é para acender onde, Sony? Aonde que a luz se agiganta? Não é aonde que existe a ausência dela? A minha alma se engrandece porque o Espírito do Senhor atentou na baixeza. O que, que é isso, gente? Nós temos que estudar o Evangelho trazendo para o nosso dia a dia. O Senhor atentou na baixeza, na condição inferior, porque o Senhor está me fertilizando. Ele está me convidando para me tornar mãe. Qual que é o papel da mãe? Não é dar vida? Não é promover a vida? Qual que é o papel do médium? Não é promover vida, Laura? É dar esperança? A maior prova de amizade é você dar a vida. Dar a vida. Agora, para você dar a vida, minha amiga, você tem que entender o que é morte. E nós não vamos aprender espiritismo só lendo. Não vamos aprender espiritismo só apreciando obras. Você vai aprender espiritismo? É no ramerrão da vida. É escutando não. É apupo, é pedrada, é indiferença, é disputa, é inveja. Inclusive pelos próprios espíritos. Que estamos muitas vezes num campeonato de disputas infantis. Quem sabe mais, quem fala melhor, quem é mais bonito, quem tem mais prestígio. Isso não é cristianismo, jamais foi. Mas quem está passando pela prova, como o Chico passou a vida inteira, ele vai percebendo que nós não podemos abrir mão da prova.
Eu gosto muito do simbolismo de Paulo de Tarso, preso, injustamente, em tese, porque ele foi preso, porque ele tinha que viver também o testemunho. Mas ele não tinha nada que conspurcasse a conduta dele. O que incomodava e o levou para a prisão é porque ele falava a verdade. A verdade incomoda. Jesus foi crucificado porque ele falou a verdade. Não em discurso, mas vivendo. Por que atacam tanto o Espiritismo? Porque o Espiritismo não ataca ninguém. Quando queimaram no ato de fé de Barcelona, 1.500 livros dos Espíritos, que Allan Kardec endereçou para Barcelona, na Espanha, 1.500 livros, uma tiragem nessa época, 1859, era muito livro. Kardec desesperou. Primeiro envio de um contêiner de livro, era a glória, a divulgação da doutrina espírita. Queimaram os livros. Kardec, coitado, mas queimaram os livros. Aí depois que acerenou, o Espírito da Verdade, através das manifestações dos amigos próximos de Kardec, perguntaram para ele: mas por que você está assim? Queimaram o livro. Preste atenção. Não queimaram as ideias. E as cinzas, as chamas, vão propagar a doutrina muito mais do que os próprios livros, porque vai chamar a atenção das pessoas. Por que queimaram os livros? Eu quero esse livro. Esse livro é proibido, porque o bispo, o inquisitor proibiu. O povo já não aguentava mais de pressão ideológica, psicológica, política. A doutrina espírita, de uma forma silenciosa, ela está entrando no coração de um número imensurável de pessoas. E o sonho de Allan Kardec vai se concluir daqui a algum tempo. Porque o Espiritismo não vai ser a religião do futuro. Mas o Espiritismo vai ser a alma das religiões. O que nós estamos estudando aqui, muitas vezes, num cantinho, grupo pequeno, embora atingindo milhares de corações em seus lares, vai ser domínio público. Os não espíritas divulgam a doutrina muito mais do que os espíritas. Hoje, um dos maiores agentes de divulgação da doutrina espírita se chama Rede Globo de Televisão. Quais são os objetivos dela? Não nos interessa. Mas está divulgando a doutrina espírita. Porque a doutrina espírita não é uma religião que a gente vai ter que ficar a vida toda aqui fazendo culto. Encontrando. A doutrina espírita vai ser realização. Vai ser vivência. Conversar com os espíritos é uma coisa tão natural quanto conversar com alguém que te telefona. Não tem mistério. Um passe que só ergue, que energiza, é como tomar uma medicação homeopata, energética. É uma terapêutica que é trabalhada pelos espíritos que diagnosticam o problema. Enquanto a medicina está correndo atrás de exame, etc. Porque hoje é tudo exame, né? Ô, gente, que mundo de prova e expiação. Aí quando tem que pôr agulhinha, como eu sofro. Põe agulhinha. Você imaginou mulher reencarnada? Muitos milênios me aguardam, como disse o Fernando. Porque vai suportar a dor. Assim, isso é espírito evoluído. É Maria Santíssima que protege as mulheres. Porque uma agulhinha desestrutura a gente, não é verdade? Olha que mundo! Que mundo ainda infantil, atrasado como o nosso. Doutrina espírita amanhã é ciência para todos. Nós recebemos um e-mail essa semana maravilhoso. Eu vou fazer um estudo sobre esse e-mail. De vez em quando chega coisa boa. Um companheiro falando que nós estamos num momento, que é um momento que precisamos treinar a renunciar, abrir mão. Por exemplo, você vai ter que abrir mão de dinheiro.
Daqui a pouco. No ano de 2018, na Inglaterra não vai mais existir cheque, dinheiro circulando. A ideia é cartão. Observem bem. Você vai ter que abrir mão, sabe também de quê? Fazer declaração de imposto de renda. Sabia disso? Porque vai estar tudo tão interligado que o governo vai te entregar a sua declaração. Cuidado com os cartões de crédito. Cuidado com o leão. O leão está solto na rua, como dizia Roberto. O leão está solto na rua. Você vai ter que abrir mão, sabe de quê também? Esse aí é treinamento para mim. Você vai ter que abrir mão, renunciar aos livros. Porque esses livros físicos aqui, eles vão desaparecer. Um custo de um livro desse, 50, 60 reais. O livro espírita é um livro barato, perto dos outros livros. Mas um livro digital é um livro que vai custar 3 reais, 4 reais. É tudo um cartãozinho. Vai sumir. Eu vou ter que treinar. Imagina aquela quantidade de livro minha, né? Porque quando empresta livro, se o indivíduo não devolve, a gente tem quase uma vontade de mandar ele lá para aquela região profunda do umbral. Porque apostar de livro é um absurdo. Mas ficar preso no livro é um absurdo muito maior. Você vai ter que abrir mão de livro, igual tu abriu mão do vinil. Lembra? RPM. Tem muita gente ainda vai ter que treinar abrir mão do CD. Porque daqui a pouco é tudo biblioteca virtual. Aí a gente vai percebendo que esse mundo tecnológico, a gente está começando a aprender, tá sendo forçado a abrir mão de tudo. Não vai poder ter mais livro, não é? Porque é virtual, disco, tal, dinheiro. O metal maravilhoso do ouro vai começar a abrir mão. Aí você vai abrindo mão, abrindo mão, abrindo mão. Aí daqui a pouco você vai abrir mão da sua privacidade. Porque onde que tu tá indo vai ter uma câmera te filmando. Nem privacidade tu vai ter mais. E tem gente que adora. Estou no shopping. Pá, tá. Aí o mundo inteiro tá vendo que ela tá no shopping. Né? E não está percebendo que ela está alimentando uma cadeia que vai chegar numa posição que você, todos os seus passos vão estar sendo filmados. Jesus! Olha, tem uma lista e o nosso tempo não permite. Agora, por fim, você vai ter que abrir mão, inclusive, da sua memória, que você vai ter Alzheimer. Porque vamos entrando num processo, isso é uma brincadeira. Nós vamos entrando num processo tão virtual, tão virtual, tão virtual. Observem bem o que a ciência está nos propondo. Refletindo como espíritas. Começar a entender que existem outras dimensões. Nós estaremos aprendendo forçosamente ou naturalmente a valorizar muito mais o espírito. No mundo espiritual não tem cartão de crédito. Tem valores, tem merecimento. No mundo espiritual, não tem privacidade no seu sentido de fazer escondido. Porque o que você faz é irradiação, é vibração. As pessoas se conhecem pelas próprias trocas de ondas mentais. André Luiz fica todo envergonhado do mundo espiritual, porque o que ele pensa, os espíritos estão captando. Então, nem até a privacidade do pensamento. A doutrina espírita, gente, será, portanto, convicção. Ela não vai ser algo que vai assimilar de fora para dentro. E podemos ter certeza de que muitos de nós seremos aqueles que lá na frente teremos que dar as mãos, estender os braços, as pernas, a condição de solidariedade para ajudar a muitas almas que estão presas nesse contexto a abrir mão de tudo que é transitório, falacioso e que só nos traz dificuldades. Queridos amigos, irmãos da rede Amigo Espírita, companheiros da sala falando Espiritismo, os nossos ouvintes da rádio Nova Fraternidade de Maceió, a você que irá acessar esse vídeo, esse áudio posteriormente, a toda a família FEAC Minas, a Casa de Kardec, os trabalhadores desse projeto, os familiares aqui representados, do plano terreno, quanto do plano espiritual, em nome da espiritualidade que tutela esse projeto, nós gostaríamos de desejar um Feliz Natal,
um instante de profundas reflexões, mas acima de tudo de muita fraternidade, de muita alegria, mas de responsabilidade. Porque tudo que está acontecendo conosco visa um só objetivo: que nós possamos entender o que vem a ser igualdade, liberdade e fraternidade. Todos nós estamos sendo convidados não mais a ser revolucionários no mundo, idealistas, filósofos, no plano da movimentação que não produz. Nós estamos sendo inspirados de uma forma muito simples, sutil, amiga, mas eficiente, para nos tornarmos filhos da luz, para valorizar o nosso Criador, que disponibiliza, inclusive, o dom da vida, o corpo, a família, as possibilidades de trabalho, de socialização. Todos nós, nesse momento, devemos agradecer a Jesus, o nosso Mestre e Senhor, que se imola e se martiriza para que nós possamos ter um instante de possibilidade. Porque aquele que se faz educador, representante do Senhor, ele abre mão das próprias facilidades, da comodidade, para ilustrar o que vem a ser caridade. Porque só através da vivência da caridade é que nós vamos efetivamente vibrar e sentir a plena felicidade. Que possamos todos, nesse momento, ser abençoados, porque agraciados estamos pela majestosa presença destes familiares queridos, que inclusive nesse período nos visitam, têm oportunidade de deixar algumas das suas tarefas para intercambiarem com aqueles que estão aqui. Como nós também podemos alçar voos ao inimaginável. Enfim, é um momento de festa em que Jesus continua dizendo para nós: vinde a mim todos vós, para que, tomando sobre nós o jugo que é o do Evangelho, que é o jugo suave, o fardo é leve, nós possamos entrar nesse novo portal chamado 2014. Nessa nova etapa, nesse ciclo, nesse ano, que há de se iniciar, nos convidando a todos para novos desafios, novo aprendizado. Para isso, estudemos, aprofundemos, nos esforcemos, porque não tenhamos dúvida de que muitas coisas boas estão reservadas para o nosso coração. E em nome do mentor dessa casa, Allan Kardec, de todos aqueles que o representam, como nessa noite, Franz Anton Mesmer, o nosso querido educador John Henrique Pestalozzi, e tantos quanto o nosso querido médico, amigo, educador, pai espiritual, doutor Adolfo Bezerra de Menezes, o nosso patrono Emmanuel, toda a sua equipe, tendo em Chico Xavier a nossa alma mãe, nossa alma querida, a presença de Meimei, de Sheila, Eurípides Passanuf, a equipe dos médicos do irmão Verne, Fritz, com a presença de Peixotinho, com a presença de tantos amigos que nos felicitam, trazendo as bênçãos como Aleijadinho, Tomás Antônio Gonzaga, os Inconfidentes, Marília, Doroteia, Irmã, Padre Rolim, Alvarenga, Álvares Maciel, tantos companheiros que do mundo espiritual, nesse momento, distribuem flores a definir que estamos amparados. Que Deus possa, nesse momento, então, nos inspirar a voltar para os nossos lares, para os nossos familiares da terra, levando os votos sinceros
de um Feliz Natal e de um próspero Ano Novo. E o nosso benfeitor despede dizendo: Ave, Ave, Ave Cristo. Tenham todos muita paz.